Nobre Jesus e Filhos Limitada, ou simplesmente Transnobre, é hoje uma empresa conceituada no transporte de mercadorias para a Suíça, operando a partir da freguesia do Souto de Aguiar da Beira desde 1997. Foi a partir de 2005 que a empresa começou a expandir o negócio com a aquisição de mais veículos pesados. Comecei primeiro a fazer uns transportes para a Suíça com umas pequenas carrinhas, pessoal. Entretanto, a gente foi desenvolvendo e compramos um caminhão e, entretanto, abandonei um bocadinho o serviço das carrinhas e comecei a trabalhar mais com os caminhões. Começamos do nada com um caminhão, depois compramos dois em 2001, 2002. Entretanto, em 2005 já tínhamos cerca de 6 ou 7 caminhões e agora temos só caminhões, temos trailers e depois temos umas carrinhas pequenas para recolhas. Fomos crescendo devagarinho. O principal foco é o transporte, em temperatura controlada, de produtos alimentares, apesar de efetuar também outros serviços. Serviços esses feitos por motoristas profissionais com vasta experiência no setor, garantindo assim que todas as cargas chegam ao destino em perfeitas condições. Tudo o que é relacionado com alimentação, desde cerveja, vinhos, águas, legumes, frutas, tudo o que é alimentação para a Suíça. Como auxiliar ao transporte, está o armazém de logística. O armazém serve como logística. A gente recebemos aqui também muita mercadoria que vem entregar aqui, que vem de fora, dentro do país. E depois aqui fazemos as cargas dos caminhões e por vezes também os nossos caminhões andam na recolha e aqui é que a gente depois faz o agrupamento, pôr as cargas corretamente para os clientes para onde seguem. Sendo a Suíça a principal rota da Transnobre, a comunidade portuguesa torna-se o principal cliente da empresa. Quase 100%, 90% é para a comunidade que está lá fora. Todos os produtos que a gente leva é tudo para casas portuguesas. Trabalhamos quase tudo para casas portuguesas. Temos os frigoríficos, depois também trabalhamos um bocadinho com lonas, que levamos materiais para construção, móveis, faz-se um bocadinho de tudo. A empresa mantém, desde sempre, um cariz familiar. Prova disso é o transporte de produtos agrícolas da responsabilidade de Palmira Jesus. Como a gente já fazia os transportes, né, há algum tempo, pensámos juntar o útil ao agradável. E era tentámos começar por pouquinho, tiveram bastante saída os grelos lá na Suíça e acabámos por... Pronto, fomos recolhendo encomendas, consoante nos pediam, e hoje estamos a fazer 2 vezes por semana, à terça e ao sábado. Produtos agrícolas bastante apreciados pelos portugueses na Suíça. O nosso forte é os grelos. Depois temos também as couves, chamadas couves tronchas do Natal, que fazemos isso, mas mais só mesmo em dezembro. O trabalho está organizado e planeado de forma a que cheguem nas melhores condições ao destino final. Vamos apanhar de manhã, da parte da tarde fazemos as benditas molhadas, que nós chamamos, que têm todas elas à volta de 2 kg, por aí, e colocamos em caixas de plástico, 5 molhadas cada caixa, e depois eu tenho uma máquina para fabricar o gelo, e então, no final de termos as molhadas todas preparadas nas caixas, a gente tapa-os por cima com gelo, para eles entrarem nos frigoríficos e se manterem, porque o gelo vai derretendo e apanham aquela umidade e chegam ao cliente como se eles tivessem sido apanhados no dia. A atividade contribui para o desenvolvimento económico local, para o crescimento da Transnobre e para a satisfação dos clientes. É bom para os nossos clientes lá, que, não é, que conseguem para fazer o negócio deles. É bom para mim, que eu gosto desta parte também, gosto desta parte da agricultura. E acho que é bom para as pessoas aqui, porque nós estamos numa zona que não temos fábricas, não é? E acho que é muito bom que as pessoas vão tendo trabalho, não é? Dia a dia. Apostando também na inovação, a família Jesus arriscou recentemente numa plantação de mirtilos, também com o objetivo da exportação. Pensámos, bom, mas nós temos isto aqui, não tiramos muito resultado, a melhor coisa é fazermos uma plantação. Nós temos aqui
na parte dos mirtilos, mais ou menos 2 hectares. É uma planta que não dá, ou seja, não dá muito trabalho. Não dá muito trabalho porque é uma planta que isto basta podar-se, não é? Podar-se. A cura para ser bem é só uma cura por ano, porque eles são bons é que eles sejam o mais biológicos possível. A empresa vai evoluindo ao longo dos anos, sempre com o objetivo de construir um futuro melhor. A gente pensa e tenta sempre melhorar, não é? Melhorar o mais possível e tentarmos servir os nossos clientes a horas e da melhor maneira.